Bom dia. Bem-vindos ao Fórum Internacional do Software Livre, 17ª edição. Estamos aqui tendo o privilégio de, no primeiro dia, né, já estar abrindo aí os trabalhos, trazendo mais uma palestra. Dessa vez, nossa palestra vai falar sobre o LibreOffice Calc avançado, algumas possibilidades que nós temos com essa ferramenta incrível aí de software livre. E durante a palestra, vocês podem estar enviando perguntas para mim pelo Macadu, pelo aplicativo. Né? Não sei se vocês já têm baixado aí, né, o aplicativo. Vocês podem estar trazendo as perguntas, depois o pessoal vai estar passando aqui para mim as perguntas. No final a gente responde algum questionamento. Tá? Então, durante aí, às vezes aparece uma pergunta, tu deixa para perguntar depois, esquece, né? Então, tu já pode estar colocando lá no Macadu, a gente pega aqui rapidinho os questionamentos, certo? Bom, vamos começar falando já do que a gente se propôs a trazer aqui, o LibreOffice. Eu vou apresentar rapidamente aí a ideia, né, que eu tenho para hoje, e depois eu vou fazer uma coisa que eu recomendo que ninguém faça, mas eu vou fazer, que é tentar montar uma planilha utilizando várias ferramentas avançadas do LibreOffice, fórmulas complexas, ao vivo. Então, tem muita chance disso dar errado, né? Já estou falando agora, já de antecedência, mas se Deus abençoar aí, vai dar tudo certo, a gente vai na fé de Jesus. Certo? Para quem não me conhece, né, o meu nome é Mauro Duarte. Para quem me conhece, o meu nome continua sendo Mauro Duarte, o nome é o mesmo, tanto conhecendo ou não, né? Mas, só para vocês saberem aí, né, um pouco do meu currículo. Atualmente eu trabalho na faculdade Alcides Maia, né, eu dou aula nas faculdades de sistemas para internet e redes de computadores, né, dou as cadeiras de sistemas operacionais, desenvolvimento para redes, desenvolvimento 1 e 2 e introdução ao desenvolvimento. Então, a maior parte é focada no desenvolvimento, mas eu também consigo evangelizar algumas pessoas lá para usar Linux, né, quando eu estou na minha cadeira de sistemas operacionais. Nas cadeiras de desenvolvimento, a gente usa sempre linguagens de programação livres, né, como Python, PHP e bancos de dados livres também, né, SQLite, MySQL, alguma coisa assim, para tentar, para cada pessoa que passa, né, por perto de mim, levar um pouco de software livre. Eu estou já há um bom tempo dando palestras, né, alguns eventos que eu participei, o próprio FISL já é a quarta ou quinta vez, já perdi as contas aí, que eu estou palestrando aqui no FISL. Vocês sabem que o FISL, né, nos filma aí as palestras, então se você quiser assistir algumas palestras anteriores, né, tem no meu canal no YouTube, pode procurar por Mauro Duarte. As palestras dessa edição, né, vão estar na TV Software Livre, isso? Provavelmente. Daqui umas 2 ou 3 semanas elas aparecem na grade, né, do FISL, vai estar junto às palestras de todo mundo. Que é bem bom, porque às vezes tem duas palestras que são ao mesmo tempo, tu quer assistir as duas, pode assistir depois. Tá? Já participei também palestrando no FliSol, Che Linux, e algumas outras atividades. E uma coisa que eu estou me aventurando nos últimos tempos é escrever livros. Eu já escrevi 2 livros. Escrevi o um livro chamado Primeiros Passos com Web to Py, que é sobre programação ágil para web, utilizando Python e o framework Web to Py. Ele é um e-book que vocês podem encontrar no, na Amazon, né, para ler no Kindle. Não precisa ter necessariamente o Kindle. Pode ler pelo aplicativo para Android e iOS, pode ler no desktop também, na interface web do Kindle. Tá? E escrevi um livro chamado LibreOffice Calc Avançado, que é esse livro aqui. É um livro impresso, foi feito pela editora Viena. Tá? É um livro que eu me orgulho muito de ter escrito ele. Eu acho ele muito bom. Eu acho bom, né? Eu tenho que achar, né? Se eu não achar bom, né, aí tá ruim. Mas esse livro do Calc,
eu consegui detalhar nele a maior parte das funções do calque. Então, os capítulos são separados mais ou menos por lógica de função, de usabilidade das funções. Então, tu vai encontrar no livro um capítulo lá sobre as funções matemáticas, outro só das funções lógicas, funções de procura e referência, funções de formatação e manipulação, a gente vai usar algumas hoje, funções financeiras também, tem um capítulo só disso, funções de banco de dados, funções de tempo, a gente vai usar bastante isso hoje, quero mostrar várias dessas para vocês. Várias ferramentas, como formatação condicional, planilha dinâmica, controles de formulário, que a gente vai estar utilizando aqui também. E tem um capítulo só de construção de planilhas, que eu mostro passo a passo, né? Clique aqui, escreva tal coisa, formate de tal maneira, a gente faz bonitinho ali algumas planilhas, inclusive uma que eu já mostrei em uma outra palestra, se eu não me engano foi do Tia Linux, que é um controle financeiro, né, para te controlar todos os teus gastos. Coloca ali tudo que tu vai comprando e ele vai categorizando, né, tipo de se é gasto com saúde, com transporte, com alimentação, e depois ele faz um dashboard mostrando um resumo do ano, por mês, por categoria. É uma planilha bem bacana. Não é essa que a gente vai ver hoje. Hoje a gente vai montar uma planilha que é uma espécie de agenda, certo? Essa planilha vai nos trazer deixa eu já ir clicando aqui. Nesse campo aqui, a gente vai ter o mês e o ano, que troca de acordo com o controle de formulário. Nessa parte aqui, ele vai atualizar o calendário, tá, completamente, do mês e do ano. Nessa de cima ele vai mostrar o mês anterior, na de baixo ele vai mostrar o próximo mês. Aqui, à medida que tu coloca uma data neste campo, ele vai realçar no mês atual, se é daquele mês atual, né, vai marcando ali os dias que tem algum evento. É uma agenda, tá, toda feita com fórmulas, funções e ferramentas do LibreOffice Calc. Eu vou tentar fazer isso agora ao vivo com vocês, ok? Lembrando que as perguntas vocês podem estar enviando para o Macadu. Seguinte, vou começar por esse campo aqui, que ele vai ser um dos principais, tá, para a gente poder controlar todo o resto da execução do sistema. Mas para esse campo funcionar, eu preciso de algumas informações pré-definidas. E essas informações não precisam estar visíveis para o usuário. Então, eu criei uma segunda planilha aqui embaixo, chamada Apoio. Ó, tem uma planilha Eventos e a planilha Apoio. Na planilha de Apoio, eu coloquei algumas informações que vão me servir de referência. Primeiro, eu coloquei a data inicial padrão do Calc, que é 1º de janeiro de 1900. O Calc começa a contar datas a partir dessa data. Tá? Isso vai ser importante depois. Coloquei aqui um campo que vai ser o retorno do controle, ou seja, cada vez que eu mudar o meu controle de formulário, ele vai mudar esse valor que está aqui. Desse valor que está aqui, eu estou esmiuçando ele com algumas funções. Primeiro, eu uso a função mês para achar somente o mês. Depois eu uso a função ano para achar somente o ano. Uso a função, uma função data para montar uma data onde só vai trazer o primeiro dia do mês. A função data me traz, então, o ano, o mês e o dia. Então, o dia eu botei o dia 1, vai ser sempre o primeiro dia daquele mês. E repito o mesmo processo para fazer o mês seguinte, só que aí vai ser mês mais um, e o mês anterior, mês menos um. Está, tá aqui o mês seguinte e o mês anterior. Isso aqui é uma planilhazinha de apoio que vai me ajudar a montar a minha planilha principal. Ok? E essas informações vão ficar ali. Não vou mexer nelas depois. A única informação que vai mudar vai ser essa aqui, que ela muda dinamicamente. À medida que eu for mexendo no controle de formulário, ele vai mexer essa função aqui. Vamos voltar aqui. Vou fazer o seguinte, vou montar uma fórmula
nesse campo aqui, ele já está formatado para ficar um pouco maior, porque ele dá um realce nos demais. E eu vou montar uma fórmula. Deixa eu pegar minha cola. Está aqui. Primeira coisa, eu quero que o meu texto apareça aqui com a primeira letra maiúscula. Então, eu vou usar a fórmula PRI maiúscula, que é uma fórmula de formatação. Pega o texto que eu escrever e coloca a primeira letra maiúscula. Tá? Basicamente, isso que ele faz. Vou utilizar a função texto, que também é uma função de formatação. Ele pega um valor e formata de acordo com um formato pré-especificado. No caso, o valor que eu quero é aquela data que está lá no controle de formulário. Ela está na planilha apoio. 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 Na célula B2. Então, apoio B2 é a minha referência. Lá tem uma data, certo? Tem uma data escrita lá. Então, eu quero formatar isso da seguinte maneira. O formato vai ser o mês por extenso, separado por uma barra do ano com 4 dígitos. Tá? Então, a função texto vai ler o conteúdo da célula B2 e vai formatar para ficar dessa maneira. O resultado que eu tenho é esse. Ele vai me trazer o mês por extenso, barra o ano com 4 dígitos, com a primeira letra maiúscula. Certo? Nada muito difícil até agora. Ok. Agora eu já vou colocar o meu controle de formulário. Então eu vou vir aqui em exibir barras de ferramentas e vou trazer controles de formulário. Ele vai me trazer essa barrinha aqui, tá? Que é uma barra de controle de formulário. Eu preciso habilitar ela para o modo design, que aí eu, com o modo design eu consigo colocar e editar os botões, tá? Então eu habilitei aqui o modo design e vou trazer um botão que é o botão de rotação, botão giratório. Vou desenhar ele aqui. Tá? Ficou ali um botãozinho. Depois eu ajeito ele um pouco melhor. Nesse botão, eu preciso formatar ele. Então, eu dou um botão direito nele, vou aqui em controle, e ele abre aqui uma caixa, né, com uma série de opções. Tá? Eu vou fazer o quê? No valor mínimo, eu vou colocar uma data aqui, um valor mínimo de data, para que ele não vá muito, muito longe no passado. Então, eu vou colocar aqui 30 mil. 30 mil vai ser o equivalente a 1982, aproximadamente. Tá? Vou colocar aqui no valor máximo um valor também para ele não ir muito longe. Vou botar aqui 50 mil. 50 mil vai ser o equivalente a 2036, aproximadamente. Se tu continuar usando essa planilha para depois de 2036, aí talvez tu precise reconfigurar esse botão. Tá? O valor padrão vai afetar, né, a minha data, então eu vou colocar aqui um valor 42.370, que é perto de 2016. Eu estou colando essas informações, tá? Eu tenho uma folha aqui, não pensem que eu memorizei tudo isso, né? Eu sou bom, mas não sou tão bom assim, né? Então, é uma cola. Aqui no valor de incremento, decremento, que é o quê? Quando eu clicar no botão para aumentar, ele pula de quanto em quanto. Aqui ele está pulando de um em um. E ele vai pular um dia de cada vez. Só que na minha função, eu estou mostrando os meses. Então, não vai ser interessante eu ter que clicar 30 vezes para ir para o próximo valor. Então, eu vou mudar aqui 30, ele vai pulando de 30 em 30. O que vai, na maioria das situações, me trazer um mês inteiro, vai pular um mês inteiro. Só quando tiver um mês onde eu estiver exatamente no último dia do mês anterior e o mês tiver 31 dias, aí ele não vai pular, eu vou precisar clicar pela segunda vez para pular. Mas isso não vai fazer muita... não vai doer ninguém clicar duas vezes para passar um mês. Agora, aqui na parte dos dados, eu preciso dizer qual é a célula vinculada. Ou seja, ao mudar o valor do controle de formulário, qual célula mudará? No caso, eu vou mudar a célula que está lá na planilha apoio.
opa, apoio, vai ser a célula B2, que é o que eu estou trabalhando até agora. Tendo feito isso, eu posso fechar essa janela, desativar, primeiro eu vou posicionar aqui, para ficar mais direitinho, e aí eu vou desativar o modo de design, que aí eu consigo usar o botão. E agora eu posso clicar no botão e ele vai pulando, né, de mês em mês. Tá? Sem precisar de uma interação maior do usuário. Com isso pronto, vou tirar aqui o controle de formulário, vou desexibir ele e vou passar para as próximas etapas. Nessa célula aqui, que já está mesclada verde, eu quero que apareça a mesma informação que está aqui, só que sem a barra. Tá? É basicamente a mesma informação, só que sem a barra. Vai ficar só o mês. Então, preguiçosamente, eu vou copiar essa fórmula e vou colar ela aqui. Ok. Vou só editar porque eu não quero a barra. Tá? Ficou ali, ele muda junto, certo? Já nesse aqui, eu quero praticamente a mesma coisa, só que não vai ser o mês atual, é o mês anterior, que está na planilha B3. Ele vai mostrar, opa, está na planilha apoio, não é B3? Deixa eu ver no apoio, onde é que está o mês anterior. O mês anterior é B6. B6. Apoio B6. Só que essa aqui eu vou fazer o seguinte. Ó. Eu vou escrever um textinho aqui antes. Não sei se ficou legível ali, mas tudo bem. Vai ser assim. Mês anterior, está entre aspas. E aí eu vou usar um e-comercial para concatenar essa palavra com a fórmula que vem depois. Então, vou botar um hífen aqui. Ficou ruim assim. Vou botar um hífen bem aqui. Aí, agora sim. Ficou lá, mês anterior, junho de 2016. Aqui o mês atual é julho. Né? Ele troca, à medida que eu troco aqui, ele também troca aqui em cima. Vou fazer a mesma coisa para o mês seguinte. Aqui embaixo. Só que dessa vez vai ser apoio B7. E vai ser, então, o mês seguinte. Então, eu tenho aqui já, bonitinhamente, o mês anterior, o mês seguinte e o mês atual nos títulos. Agora vai começar a parte difícil. Até agora estava fácil, estava barbado. Agora vai começar a parte difícil. Que é o quê? Eu vou fazer aparecer os dias, tá? Cada dia vai aparecendo. À medida que eu troco, ele vai mudar o dia. Isso é relativamente fácil. Mas o que eu quero fazer é o dia, ele precisa trocar de posição para cair exatamente no dia da semana correspondente ao dia. Não basta eu só colocar o dia primeiro aqui e acrescentando os outros. Eu preciso que o dia primeiro caia no dia da semana correto ali do dia primeiro. Então, eu vou fazer uma série de funções aqui para validar isso, para ele achar o dia da semana correto ali. Vou fazer aqui no mês atual. Tá? Então, vai ser o seguinte. Acho que eu vou tentar dar um zoom aqui, senão vocês não vão conseguir ler essa fórmula. Espera aí. Posso dar zoom por aqui, ó, que já vai dar certo. Tá. Vou usar a função C. Função mais utilizada de todas. O C, vocês conhecem, ele tem um teste lógico e depois uma resposta verdadeira e uma resposta falsa. O meu teste lógico vai ser uma comparação. Eu vou comparar o dia formatado de acordo com uma data X
com o dia da semana que está escrito lá em cima, domingo, segunda, terça, que está escrito ali no cabeçalho. Mas, para fazer essa comparação, o LibreOffice Calc ele é case sensitive, ou seja, maiúsculas são diferentes de minúsculas. Então, antes de fazer a comparação, eu vou novamente utilizar a função PRI maiúscula para formatar o meu dado que eu vou trazer para a primeira letra maiúscula, porque em cima está com a primeira letra maiúscula também. Vou novamente usar a função texto, que a gente usou antes também, e vou pegar do meu, o primeiro dia do mês, que já está lá na planilha de apoio, na célula B5, dessa vez eu vou trancar B5, porque eu quero autocompletar isso aqui depois, de alguma forma. Então, eu estou pegando o valor do primeiro dia do mês, tá, que está lá em B5, e eu vou formatar ele com dia, com 3 caracteres, que é o equivalente ao dia da semana com 3 caracteres, que está ali em cima. Então, quando eu uso a função texto pra, com 3Ds de formato, ele vai botar ali don, seg, ter, né, para cada, cada data. Né, vai mostrar o dia da semana formatado. Então, eu estou pegando o dia da semana formatado ali e eu vou comparar ele para saber... Opa, deixa eu sair do modo de edição aqui para poder usar a seta. Aqui eu fecho o texto, fecho o PRI maiúsculo, eu vou comparar ele para saber se ele é diferente de F12, que é onde está a palavra domingo. Ok? Então, eu pego uma data, transformo ela em dia da semana com 3 letras, transformo esse dia da semana com 3 letras em um dia da semana com 3 letras, com a primeira letra maiúscula, e comparo ele para saber se ele é diferente da palavra que está escrita logo acima, ali no F12, que é a palavra, nesse caso, dom. Vou fazer essa comparação. Se ele for diferente, escreve zero. Vai aparecer o zero por enquanto, mas depois a gente formata para não aparecer. Se ele não for diferente, ou seja, né, ele é igual, né, então, o primeiro dia coincidiu com o domingo, então ele vai mostrar o primeiro dia ali. No caso, vai ser apoio B5. Certo? Então, se for diferente, zero. Se não for diferente, aparece o primeiro dia da semana, o primeiro dia do mês aqui no domingo. Ó, já deu zero ali, quer dizer que o primeiro dia de agosto não caiu no domingo. Essa aqui vai ser a minha fórmula base. Deixa eu abrir ela aqui de novo. Essa aqui vai ser a minha fórmula base. Eu vou até meio que reutilizar ela. Mas, para as demais, além de validar se ele é igual para colocar o dia da semana, eu preciso, no caso de eu já ter achado o primeiro dia, colocar nos próximos vai ser dia 2, dia 3, dia 4, e não, de novo, zeros. Então, a próxima fórmula vai ser um pouquinho diferente dessa, apesar de ser muito parecida. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou trazer essa fórmula para cá, vou só trazer ela aqui. Tá, deixa eu ver se ele bugou alguma coisa. G12, ok. Trouxe a fórmula. Vou editar ela da seguinte maneira. Antes desse C aqui, eu vou fazer outro C. Se eu poderia fazer isso diferente, mas para mostrar o máximo de fórmulas possíveis, eu vou usar a função não aqui. Função não, ela pega o resultado do teste lógico e inverte ele. Se o teste lógico deu verdadeiro, ele vira falso. Se o teste lógico deu falso, ele vira verdadeiro. Então, eu quero saber o quê? Quero saber se F13 não é menor do que apoio ponto, B1, que é a primeira data possível do calc. Lembra que a gente colocou lá na planilha de apoio, né, 1º de janeiro de 1900?
Então, eu quero saber se ele não é menor do que 1º de janeiro de 1900. Se ele for, se ele não for menor que isso, quer dizer que ele é o primeiro dia do mês. Então, sendo o primeiro dia do mês, eu quero que apareça nessa célula F13 mais 1. Essa célula será o segundo dia do mês. Então, se ele não é menor, ele é o primeiro dia do mês. Ele sendo o primeiro dia do mês, nessa célula vai ter o segundo dia do mês. E aí a função acabou. Se ele der falso nisso, né, ele, não, ele é menor do que a data mínima do cálculo, no caso zero, então ele vai começar o segundo C, vai testar se o primeiro dia é igual a esse dia, e aí vai mostrar o dia primeiro nesse campo aqui, nessa célula. Tá? Então, aqui ó, ele já está achando alguma coisa, deixa eu aumentar aqui para vocês verem, ó, ele já está achando a data aqui. Tá? Ele não estava mostrando antes porque ele não estava conseguindo colocar dentro da célula. Mas ele já está achando as datas. Essas datas, depois a gente vai estar formatando elas para exibir somente o dia e não, né, a data inteira. Eu acho que eu já posso fazer isso agora, eu já vou fazer agora. Vou aqui em formatar, células, posso chegar nesse formatar células também com Ctrl 1. Vou pegar aqui em números e vou usar o formato, cadê o personalizado? Vou botar aqui todos. Vou personalizar ele aqui para DD, ou seja, dia com 2 dígitos. Então, agora eu tenho os dias com 2 dígitos. Ok? E aí voltamos à normalidade aqui. Modificando, então, os próximos, né? Nós vamos ter sempre o primeiro dia colocado no lugar certo. Né? Aqui onde não é o primeiro dia, ele ainda está dando um bugzinho, mas isso aí a gente vai corrigir na formatação depois, se der tempo. Não sei se vai dar tempo da gente fazer tudo. Mas tu pode ver que ele está encaixando, né, o primeiro dia no lugar correto e os demais seguem a sequência. A segunda linha não vai ser muito difícil de fazer. Porque a segunda linha, ela não precisa de validação nenhuma. A segunda linha, ela sempre vai existir. Tá? Ela sempre vai preencher. Então, basicamente, o que eu preciso fazer é pegar o último valor daqui e dar um mais um nele. Tá? Essa é a opção que eu preciso fazer nos domingos. A partir da segunda-feira, vai ser esse valor que está aqui, mais um. Tá? E aí vai seguir o resto do meu calendário. Opa! Vai seguir o resto do meu calendário normalmente. Tá? Ele já está mostrando o calendário completo, só que ele está extrapolando, né? Ele está passando. Pode ver que o mês acabou, mas ele continua ainda mostrando dias que são os dias do mês seguinte. Então, nós vamos precisar fazer uma validação nessas duas últimas linhas. Eu vou apagar elas. Vamos colocar uma fórmula aqui para perceber se ele já passou, se o mês acabou e ele ainda não entendeu que o mês tinha acabado. Vamos fazer o seguinte. A função vai ser se... Função mês, a gente já usou ela hoje. Função mês. Eu vou pegar o quê? O dia anterior aqui, tá? É uma data, apesar de aparecer só o número do dia, ele é uma data. Vou pegar o dia mais um. Ou seja, um dia depois daquele dia ali. A questão é a seguinte, opa. A questão é a seguinte, eu quero saber se o próximo dia depois desse ainda pertence
ao mesmo mês daquele dia. Ou seja, eu quero saber se um dia depois do dia que está em L16 ainda pertence ao mesmo mês de L16. Faz sentido essa comparação? Se o mês ainda for, se o mês for o mesmo mês, eu vou mandar aqui um L16 mais um. Se o mês não for mais o mesmo mês, então vazio. Não mostra nada. Aqui ele está mostrando, porque ainda pertence ao mesmo mês. A próxima fórmula que vem aqui do lado é praticamente a mesma, só que em vez de catar o do L16 que está na linha de cima, ele vai pegar o F17 que está na linha de baixo. Então eu vou só autocompletar para cá e corrigir o valor, que aqui não vai ser M16, vai ser F17. F17 aqui, F17 aqui e F17 aqui. Feito, ele ainda está trazendo. E agora eu posso autocompletar até aqui, tá? A partir daqui ele já percebeu que o mês acabou, certo? Na linha de baixo também vai ser o mesmo efeito. Como eu disse, ele está mostrando esses valores estranhos, mas a gente vai trabalhar com eles na formatação, ele não mostra mais. Tá? Eu vou só pintar eles temporariamente aqui, mas a gente vai fazer uma formatação condicional para... Opa! A gente vai fazer uma formatação condicional para eles não exibirem depois. Tá? Estou botando aqui um cinzinha só para ficar visualmente legal. Tá? Então, eu tenho aqui o meu calendário montado plenamente, começa no dia 1, no dia certo, termina no dia 30 ali no dia correto. Ao modificar aqui, ele muda a posição do primeiro dia, né? E ele também entende se o mês tem 31 dias, né? Ou se ele tem 30 ou 28. Deixa eu pegar aqui fevereiro. Né? Fevereiro tem 29 dias. Aqui já ele já deixa em branco que não pertence àquele mesmo mês. O processo de fazer nos outros dois é praticamente o mesmo processo, é o mesmo procedimento. Tá? Só vai mudar as datas bases. Né? Vai começar, ao invés de começar, vamos lá dar uma olhada no apoio. Ao invés de eu pegar esse primeiro dia da data selecionada como base para montar a tabela, eu vou pegar para o mês anterior essa célula, né, B6, e para o mês seguinte essa célula, que é B7. Aí eu faço as outras. Bom, vou tentar fazer mais alguma coisa, o tempo já está começando a se esgotar. O que eu queria fazer, né, lá no livro está passo a passo até o final, tá? Inclusive a parte de cima e a parte de baixo que eu já vou ignorar. Nessa parte aqui, tem duas coisas que eu queria que acontecesse. À medida que o usuário vai colocar uma data ali, vamos botar aqui, por exemplo, 12/7/2016. Se a data... Ah, eu esqueci de apagar a formatação condicional, mas tudo bem, já está pronta então uma parte. Se a data é anterior ao dia atual, a hoje, né, que é o dia atual, ele vai formatar como vermelho. Se a data é posterior ao dia atual, ele vai formatar, ele vai deixar normal, tá? Então, eu posso ir acrescentando os meus eventos aqui, né? À medida que o hoje for passando, ele já vai formatando essa ideia aqui. Eu vou mostrar, então, a formatação condicional que fez este caso. Tá? Deixa eu abrir aqui para vocês verem. O que eu usei? Usei a opção o valor da célula é, usei a opção está entre, e usei a opção entre 1, que é o primeiro dia possível
do calc, e a função hoje, que também é uma função de data, que sempre marca o dia atual. Tá? Cada vez que tu abre a planilha, vai ser o dia atual. E utilizei uma formatação estilo que eu criei, chamado passado, que não muda muita coisa, só coloca o fundo vermelho. Isso aqui causa este efeito aqui. Agora, outro efeito que eu queria fazer, esse aqui já está pronto, já vou passar. Outro efeito que eu queria fazer é para mostrar os dias que tem compromissos. Deixa eu mudar o mês aqui para ir para junho. Os dias que tem compromissos, eles ficarão ressaltados aqui nessa planilha, certo? Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou selecionar ela toda aqui e vou novamente para a formatação condicional. Formatação condicional, vou criar uma condição. Tá? Então, aqui já está selecionado, tá? Do F13 ao L18, esse aqui é o intervalo onde será aplicado o estilo, o efeito. Aqui na formatação condicional, na parte da condição, eu vou utilizar, ao invés de o valor da célula E, eu vou utilizar a fórmula E, tá? Que ele vai ler uma fórmula a partir da formatação condicional. Na fórmula, eu vou usar a seguinte fórmula. PROC V é uma fórmula bastante usada. Aí, não sei se vocês têm esse costume de usar PROC V. Ele basicamente vai procurar um valor na primeira coluna de uma área, né? Então, a ideia é essa. Procurar o valor na primeira coluna de uma área. Então, eu vou utilizar F13, vai ser o valor procurado. A área é uma área que eu já nomeei anteriormente, chamada datas, que é basicamente essa coluna aqui onde vão aparecer as datas. Vou usar a referência exata, né, no meu, a coluna de retorno é a coluna 1 e a referência é exata. Ou seja, ele vai fazer uma procura, vai tentar encontrar um valor. Se ele encontrar o valor, ele vai retornar esse valor. Só que eu quero saber se o valor é exatamente igual à data que está escrita na célula. Então, ele vai fazer uma condição aqui, se der verdadeiro, ele vai aplicar a formatação, que eu já criei anteriormente também, a formatação que eu chamei ela de ativo, tá? Que vai deixar o fundo com cinza 20. E aí, claro, eu já tinha dado uma formatação de cinza aqui nos valores, né, que estavam estourando. Mas esses aqui são os que estão valendo. Ó. No dia 12, ele encontrou... Dá para ver, vocês conseguem ver naquela tela ali a formatação? No dia 12, ele encontrou que tem um evento marcado. No dia 20 também. E se eu acrescentar aqui algum outro evento marcado nesse mês, ele vai formatar ali para encontrar... realçar o valor do evento marcado. Tá? Isso a gente fez utilizando formatação condicional e, dentro da formatação condicional, fórmulas já um pouco mais avançadas do calc. Eu queria até mostrar mais coisas, né? Eu queria deixar a planilha prontinha, mas eu também quero abrir, né, para que alguém possa fazer alguma pergunta. Né? E como acho que 10 minutos para a gente perguntar alguma coisa podem ser suficientes, então eu vou abrir, não sei se no Macadu tem alguma coisa, mas se alguém tiver alguma pergunta também agora, a gente pode estar levando o microfone aí, você faz uma pergunta. Então, perguntas? Não? Não tem? Será? Está carregando. Ah, se eu vou disponibilizar, eu não pensei nisso. É possível, eu posso disponibilizar essa planilha, só que ela está incompleta, né? Mas, sim, eu posso pensar nisso. Como que eu disponibilizaria isso, então? O Macadu não aceita planilha, só apresentação. Será? Qualquer arquivo? Tá, então eu posso salvar isso aqui e jogar no Macadu depois.
posso fazer isso. Então, não sei quem perguntou, tá? Vai incompleta mesmo, tá? Mas isso vai exatamente do ponto onde eu parei, eu vou salvar e vou mandar para o Macadu. Tá? Não é querer fazer o comercial, mas dá para fazer ela completa pelo livro. O livro tem o passo a passo. Tá? Tem o... Né? Eu vivo de alguma coisa. Tem que botar o arroz e feijão na mesa. Não vivo disso. Esse livro não me dá dinheiro. Mas tudo bem. Mais alguma pergunta? Não? Quem é que fez essa pergunta da planilha? É Amanda Bittencourt, é isso? Está aí? Quem é? É tu? Ó, um livro para ti de presente. Ok? Se não tem mais nenhuma pergunta, né, eu ainda vou estar aí pelo fórum. Vocês podem me abordar, me questionar mais alguma coisa. Eu também trouxe alguns livros, estão comigo. Tá? Esse livro na editora ele custa R$ 33,00, mas eu consigo um pouco mais barato, então eu revendo ele por R$ 25,00. Então, se tu quiser comprar o livro agora comigo, eu vou estar... Então, vou estar aí, né? Eu estarei existindo nessa localidade. Então, me ache, né? Fale comigo e até a próxima. Ok? Obrigado, então.